Salve, salve, rapaziada. Hoje eu vou estar indo lá na Honda comprar a Titan 2025, rapaziada. Então eu já tô aqui na garagem, já vou pegar o golzinho aqui. Já vou pegar meu carro aqui pra ir lá na loja, rapaziada. Então, bora pra loja lá, já pegar a 160. Então vamos lá, rapaziada. Vamos tá indo lá na Honda buscar a 160. Eu já liguei pro vendedor, rapaziada. E ele falou que já tá disponível lá, é só buscar, rapaziada. Então vamos lá ver se é verdade, né? Que eu já tô ansioso pra pegar ela. Não sei muito bem o caminho, mas vou tentar chegar lá de boa. Eu vou por fora aqui, rapaziada, que eu não sei por dentro. Eu acho que tem jeito, mas vou por fora aqui pra ver. Aí, rapaziada, eu tô levando um mano meu aqui comigo, que ele vai trazer o golzinho pra mim. Eu vou vir na moto. Olha o negócio aqui, rapaziada. Certinho. Então vamos lá, rapaziada. Tá chegando aqui já na loja. Bora buscar a 160, né? É 2025, hein, rapaziada? Lançamento, hein? Vamos lá, né, rapa? Buscar essa motinha. Ó o golzinho, rapaziada. Igual esse, olha. Chegando aqui, rapaziada. Eu já vou estacionar o gol aqui. Cheguei aqui na Honda já. Ai, já vou estacionar o gol. Eu vou deixar a chave aqui como um colega meu vai buscar ele. Então vamos lá buscar, né, rapaziada? Mas o vendedor já tá tudo pronto, rapaziada. Bora buscar a moto. Olha, será que é ela? Vamos ver, deixa eu conversar com o vendedor aqui. Deixa eu assinar os papéis já, rapaziada, e já pegar a moto. Pronto, rapaziada, já assinei os papéis. Tá aí a moto. Parabéns pela sua conquista. Motogiros, é isso, rapaziada. Tá aí, ó. Vou até agradecer aqui, rapaziada. Vou agradecer, rapaziada. Né? A gente tem que agradecer. Tô muito feliz, rapaziada. Já vamos dar um primeiro rolê nela aqui. Tá tudo certo. Tanto que tá bonito, mano. Olha o golzinho. Aí o golzinho, parceiro meu, vai buscar ele aqui pra mim, rapaziada. Aí eu não sei que hora que eu vou buscar, não. De repente eu até trago ele aqui de moto. Já vamos dar um rolê aqui pela cidade. Agora é... Não sei se eu já abasteço ela, mano. Mas agora, rapaziada, é... As entreguinhas de 160, né? As entreguinhas de 160, né, rapaziada? Rapaziada, eu vou voltar ali que eu vou dar um rolê ali no centro com ela. Muito feliz, mano. 160 aí, ó. Deixa nos comentários também, rapaziada, qual que é a próxima moto que vocês querem que eu compre aí, rapaziada.
Vou dar um grauzinho aqui com ela, rapaziada, só pra estrear mesmo. Vou passar aqui na porta, mano, da Honda de novo. Deixa eu ir só tirar uma foto ali na frente da loja. Ah não, vambora. Agora, rapaziada, eu vou voltar pra lá. Que eu vou ir na quebrada lá pra dar um rolezão na quebrada. Não sei se é por aqui, ó, pertinho, mano. Rapaziada, dá um rolezão na quebrada. Vamos cortar de giro pra ver como é que é, rapaziada. Eita. Olha isso, rapaziada. Eita. Tem que passar de boa, né, rapaziada? Ali você sabe como que é, né? Fica de boa, rapaziada, porque você tá na quebrada aí você sabe como que é, né? Aqui tá embaçado. Dá só um rolezinho de boa mesmo, porque eu já topei com eles 2 vezes. E o carrinho ali tá no chão, hein? Vocês viram, rapaziada? E joias de novo. A gente tem que passar de boa, rapaziada, que está foda hoje. Rapaziada, a moto é muito boa. A moto é muito boa, mano. Já tô pensando em eu fazendo entrega com ela, mano. Se eu andar nessa aqui o dia inteiro deve ser massa. Passei meio perto da parede, já não sobe não, né? Ai, não quer subir não, mano. Eu não vou insistir não, rapaziada. Tem uns que sobe, esse aqui não quis não. Deixa eu ver quanto tempo que deu, rapaziada, de vídeo. Deixa eu ligar o pisca aqui, ó, que top, mano. Toma esse de lado, ó.
Toma esse de lado, rapaziada, ó. Pega. Pega, rapaziada. Eita. Pega isso, rapaziada. Eita. Eita, rapaziada, pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui quanto tempo já tem um vídeo. Rapaziada. Então, rapaziada, já deu 12 minutos aí, o vídeo vai ficando por aqui. E ó, se liga aí, ó. Se liga na braba aí que o pai lançou, hein. Só agradecer, hein, rapaziada. Então o vídeo vai ficando por aqui, rapaziada. Se inscreva aí, deixa o like e deixa nos comentários aí. Valeu, fui.